notícia, suas visões sumiram. Notícia ruim, o Oscar também. Ele levou a pedra. Ah, como é possível se você a destruiu? Temos que encontrar esse cara. Sabia que ainda estava com ele. Qual é? Eu não... mais ou menos, Rick. Conta o que houve, vai. Não, tô perguntando pra você. Eu moro com um cara. E caras sabem coisas. Você mentiu pra mim. Eu não menti pra você. O Rick mentiu. Eu só fiquei quieto. Aí eu não vou ficar no meio disso. Não, não. Vocês resolvam. Eu tenho que encontrar a peça de barganha. Então, as visões e o tempo perdido e as dores de cabeça não eram nada. Você nem se importava. Claro que importava. Mas trazer a Jo de volta é mais importante. Você não sabe o que a pedra faz. Se funciona. Eu estava morto. Morto. E você também. Mas nós voltamos. Tivemos uma segunda chance. Nós estávamos do outro lado, tá legal? Ele nem existe mais. Escuta. A Jo é o amor da minha vida. E se houver 1% de chance de dar certo, eu preciso tentar. Não importa o quão perigoso ou insano pareça, porque senão eu vou passar o resto da vida desejando estar morto. Eu menti. Eu me lembro de você. Eu estava lutando pelo Sul. Não é uma época que eu gosto de lembrar na frente dos meus amigos. Você tinha a mesma opinião na época. Odiava tudo em que seu lado acreditava. Você queria desertar. Mas tinha vergonha do seu pai. Me hipnotizou para pedir uma licença. No dia seguinte, todo o meu regimento foi morto em Gettysburg. Salvou minha vida. Na época, eu não podia hipnotizar você. Só conversei com você. De um humano para outro. Disse para seguir seu coração. Agora é minha vez de desertar. Não quero fazer parte da cavalaria da Lily. Eu não quero regras, nem cadeia de comando. Eu quero me divertir. Viver do meu jeito. Quer um conselho? Muita gente quer a Pedra da Fênix. Mas se mexer com isso, pode morrer. Total sinceridade. Eu não quero a Pedra da Fênix. E por que veio atrás de mim? Digamos que eu quero te oferecer uma coisa muito melhor. Mais menta pra mim. Oh, meus amigos fizeram as pazes. Vamos fazer um acordo. Damon. Devia vir até aqui. Foi um longo dia. Estou sem energia para suas brincadeiras. Gettysburg, 1863. Você mandou o Oscar ver como eu estava. Se tivesse sido você, teria mudado todo o curso da minha vida. Eu estava morta para vocês. E eu era seu filho. Como sabe disso? O seu herege pródigo estava curtindo. Estava na farra lá em Morgan Beach. Oscar? Não se preocupe, mamãe. E ele está se desintoxicando da verbena. Me devolve a Helena. E talvez ele viva. Não vai encostar um dedo em mais ninguém da minha família. Sabe, essa coisa chata de família me irritou no começo. Mas agora entendo. Você me amava, o tempo passou e você arranjou uma nova família. Eu também. O que acha de acabarmos com esse desdém mútuo? Traz a Helena e terá o seu filho. Você é uma alma doce. Sempre foi bom comigo. Como um irmão. Mas Julia é o demônio. Não posso deixar Lily trazê-lo de volta.